O mercado da bola para falar sobre uma possível troca. Como? Mateuzinho Thiago Maia por Fausto Vera? Opa! Ah, ah, como assim? Ah, ah, Tela! Como assim? Ué, como assim? É troca é entre piada. Corinthians e Flamengo? Números dos jogadores em 2023, sem estaduais. Flamengo que tentou o Dela Cruz no meio do ano, tentou trazê-lo de algumas maneiras, conversar com o River, tentar um pouco abaixo da multa. O River bateu o pé pelo meia-uruguaio de todas as maneiras, só liberaria pela multa. Sentou na multa, como disse o vice-presidente de futebol, o Marcos Braz, 16 milhões de dólares, dali em torno de 78 milhões de reais. Então o Flamengo já está é, entendendo que vai ter mesmo que pagar essa multa para ficar com o jogador. É para rir, né? Só pode. É piada, cara. Olha só, negócio bom para todos os lados. Como assim, moeda de troca? Fausto Vera por... Mateuzinho e Thiago Maia. É isso mesmo? Essa foi a proposta do presidente do Corinthians para o Flamengo, cara. Meu, é para rir, né? Thiago Ma... Se fosse Thiago Maia por Fausto Vera, é pau a pau. Daria negócio, eu acho. Agora, pedir mais um jogador, o Mateuzinho? Cara, aí não, né? Aí não dá. Separei aqui para vocês um corte do F360. Debatendo este caso, este assunto das trocas entre. as possíveis trocas, né? Entre Flamengo e Corinthians. E tem também as últimas do mercado da bola do Mengão. Assista o vídeo até o final, deixa o like, se inscreva aqui e ative o sininho. Tamo juntos, vamos lá pro vídeo. As imagens são da ESPN Brasil, link na descrição como créditos. E agora sim, vamos pro vídeo. Simbora. O mercado da bola para falar sobre uma possível troca. Mateuzinho, Thiago Maia por Fausto Vera? Opa. Ah, ah, como assim? Tela. Como assim? <laughs> Ué, como assim? Troca é entre piada. Corinthians e Flamengo. Números dos jogadores em 2023 sem estaduais. Fausto Vera, 38 jogos pelo Corinthians, um gol, duas assistências. Tem um bom aproveitamento em passes e bolas recuperadas por jogo a média 4.8. Mateuzinho, 16 jogos, nenhum gol, uma assistência. Bom aproveitamento em passes também. Thiago Maia, 54 jogos, um gol. Nunca foi o forte do Thiago Maia, apesar de ter um bom chute, ele tem um bom chute, é, mas, mas nunca não, foi é, goleador. É, né? Não é um jogador de gol. Todos com bom aproveitamento em passes. Agora, eu vocês concordam comigo, discordam? Essa troca não tá parecendo melhor pro Corinthians, não? Ô! Oh. Nossa, tudo isso. Não cara? entendi o enredo dessa troca, amor. É. Ih, ele é, tá demais, é, demais hoje, inspirado para inspirado, Isso pessoa. daí é uma troca de um lado só. <laughs> não é? Fausto Vera começou bem, tudo bem, mas não é ainda um volante consolidado. Acho que o Thiago Maia até já é. E olha, lateral direito é raro no mercado, hein? É mesmo. A lateral direito é raro no mercado. O Corinthians ganharia um candidato a sucessor do Fagner. Então, realmente, essa, essa troca é corintiana. Sabe o que é a minha interpretação? Eu concordo com o professor. Você pensa assim. Mateuzinho... Não sei qual vai ser o futuro do Fagner. Tem contrato ainda, né? Tem. Tem mais um ano. Tem mais um ano de contrato. Mas o Mateuzinho, talvez pro ano que vem, e o Thiago Maia, eles podem ser titulares no Corinthians. Especialmente o Thiago Maia. O Vera não chegaria no Flamengo para ser titular. Para compor o elenco. Acho que é importante. Então, mais um motivo para. Você troca, essa troca dois é que podem jogar muito por um... Que vai compor ele né? elenco agora. Se o Flamengo está pensando no que eu falei, né, de fazer dois times e tal, não sei o quê, o Vera pode ser o titular de um time, do, ou das Copas, ou, da, ou da, do Campeonato de Pontos Corridos. Mas esse mas... não pode ser o Thiago Maia? Que já está esse... lá? É, mas eu acho que o Thiago Maia não, não, não terminou o ano bem encaixado eu Caiu no nas graças do, Tite. do professor Tite, é. é isso? Não. Ele é um jogador que no Flamengo ele acho que ele já passou o momento dele mais importante. Mas não pode recuperar? Jogador jovem é o... com potencial. Dentro desse sistema do Tite, mais difícil. Ah, as características? Pelas características, exato. O, o Flamengo vai trabalhar com volantes que saiam mais para o jogo. Né? E o Thiago Maia é um volante mais fixo. Mesmo assim, muito corintiano essa troca. Então, é interessante, interessante isso, né? porque o Tite. Titi certamente isso passou por ele, ou foi um pedido dele, ou ele aprovou, enfim. Se a troca acontecer, que não aconteceu ainda, né? Aliás, tem algumas dúvidas em relação ao Fausto Vera, por exemplo, porque, né, professor? A gente até comentava aqui, há pouco tempo a gente nos Júniors, que foi o clube que vendeu o Fausto Vera ao Corinthians, a gente nos Júniors alegou que não havia recebido ainda é, tem o combinado. Ali. Até ameaçou ir à FIFA, porque o Corinthians poderia entrar em um transfer ban para colocar isso uma data para receber pela transferência do Fausto Vera. Não sei como ficaria isso se o Fausto Vera deixasse o Corinthians para, por exemplo, jogar no Flamengo, mesmo que seja por empréstimo. Não sei se o Flamengo acumularia alguma dívida que seria do Corinthians. Não sei se isso jogaria mais à frente o pagamento. Enfim, mas já não é uma não é, não é é tão estranha a reclamação dos argentinos júniors de não ter recebido pelo Fausto Vera pela negociação do, do, do atleta ao Corinthians. Agora, o Fausto Vera... É, nesse um ano e meio de Corinthians, ele teve um começo muito bom. Um começo que chamou a atenção. Um jogador que chegou ao Brasil aos 21 anos, é, ele, no meio campo, tinha um, tinha um passe muito bom, lançava bem, chegava mais próximo da área para arrematar. Bem na área Chegada, foi chuta. Agora teve uma queda muito grande. Ele, esse gol é. que apareceu aí no quadro. Outro coxa? É, no último jogo do ano. Foi. Ele tentou o ano inteiro. É. A gente mostrou aí lances dele, ter, dele chutando de fora da área De fato, ele tem essa qualidade, mas me estranha o. Perdão, dava a palavra. O arcabouço da troca. Vera por Maia já não estava bom? Meu, o Mateuzinho com aquele é dois por um, né? Com aquele que considerasse o seu jogador melhor, pedindo alguma, com, alguma compensação financeira? Fosse qual dos dois? Ainda o Mateuzinho. É, é porque, por exemplo, porque eu, tem, tem a, idade, a minha né? visão sobre o, o Fausto Vera não é que seja um mau jogador. Se ele jogar o que ele, ele já um jogou no Corinthians, interessante. ele tem tudo para ter uma, uma, uma boa temporada, ou, enfim, uma boa passagem, vamos dizer assim, pelo Flamengo. Mas é, o problema é o que o Prats destacou. Ele teve jogos muito bons... Muito, o bom, começo, muito bom jogador. Né, Abel? Mas é assim, ele perdeu o espaço de uma forma avassaladora. De foi para banco, então, sumiu. Não sei se teve problemas físicos. Teve, alguns, teve, é. teve contusão, enfim. É, ele já, já com o Luxemburgo ele perdeu muito espaço. E até quando o Luxemburgo sai e chega o Mano Menezes, ele criticou né, o tempo que o Corinthians ficou com o Luxemburgo. E acho que diz muito sobre ele também, porque ele com o Luxemburgo jogou menos. É. E ele não terminou bem o ano. Agora, o Tite deve ter observado o seguinte: olha, o que, ele, o que eu vi no Argentinos Júnior e no Corinthians no começo, opa. Esse jogador comigo pode, pode crescer, pode voltar a jogar o que jogou. O começo dele foi muito bom. Ele mudou a dinâmica do time no meio-campo, é um passe muito bom, bons lançamentos. agora Teve no meio disso uma lesão, né? Teve, é. teve. E parece que alguma teve. dificuldade. Se essa lesão ela atrapalhou pode, esse desempenho é, Quebrou o ritmo dele. E alguma dificuldade de adaptação também. No dia a dia, parece que ele, ele era mais retraído, tinha uma dificuldade de adaptação, está em outro país. É um jovem. O Gêndio lembrou que ele é mais jovem. Então, se ele é mais jovem, que viesse uma compensação financeira em cima de uma troca com o Thiago Maia. Eu acho que o Mateuzinho passa um pouco, passa do, um ponto. pouco do ponto. um O Mateuzinho é um jogador que. ele reveza na condição de lateral. Ele era 23 anos. 23, né? Tiago Maia, eu vou ficar aqui. Thiago Maia é um pouquinho mais velho. É. Acho que é um pouquinho mais velho. 26, Thiago Maia. 26. É. E o Mateuzinho jovem também. Mateuzinho. Acho que mais jovem que o Vera, né? E é lateral 23, direito, gente. 23 também. Lateral direito é ouro no mercado. É, então, a posição, é a posição. Para o Corinthians ser interessante, o Mateuzinho. Talvez até mais que o Thiago Maia, se pensar nos dois. Para qualquer clube brasileiro que não seja o Palmeiras, que tem dois laterais. Que tem dois, é. Dois para aquela posição. Mateuzinho seria reforço para qualquer um. Eu acho que com a bola, o Vera tem mais recurso que o Thiago Maia, mais qualidade técnica com a bola. Ele pode não ter o desarme, às vezes jogar se precisar ali de zagueiro ou próximo do sistema defensivo, como joga o Thiago Maia. Mas com a bola eu acho que o Vera lançamento, passe, chega mais à frente. Teve uma queda grande, mas eu acho que tem mais recurso com a bola do que o Thiago Maia. O Agora Thiago. o Matheuzinho junto. E Thiago Maia não é um volante de se jogar fora, não, como não. diria meu pai. Tem, tem qualidade. Tem suas qualidades. Tem, pode crescer no Corinthians em função de um time mais mais pegador um clima mais favorável a ele uma bela perspectiva para o Corinthians nessa troca e para o Flamengo também no sentido de que ganha também um bom jogador que a gente está falando eu só acho que tá caro <laughs> tá caro pro pro o, o Flamengo está pagando caro nessa troca Pedro vamos falar sobre Flamengo também porque a gente sabe que o mercado nessa época fica aquecido Tudo bem, Mari? Um beijo para você, abraço para o Bruno, Silas também, o Marra, todos os amigos do Esporte Center. Estamos de volta nesse período suculento aí do mercado da bola, né? Muitas especulações, mas aqui a gente procura sempre trabalhar com os fatos, é, não, não, não trazer nada que não proceda, obviamente, ao fã de esporte. Bom, Flamengo agitado. Como sempre é, foi uma temporada muito turbulenta e por isso é, ocasiona muitas questões ali de mercado, chacoalhar bastante esse elenco. Flamengo que tentou o De La Cruz no meio do ano, tentou trazê-lo de algumas maneiras, conversar com o River, tentar um pouco abaixo da multa. O River bateu o pé pelo Meia Uruguaio de todas as maneiras, só liberaria pela multa, sentou na multa, como disse o vice-presidente de futebol, o Marcos Braz, 16 milhões de dólares, dali em torno. De 78 milhões de reais. Então o Flamengo já está é, entendendo que vai ter mesmo que pagar essa multa para ficar com o jogador, que já tem é, um papo mais alinhavado com o Dela Cruz nesse sentido, para ficar com o atleta para a temporada 2024 e os anos seguintes, obviamente, um contrato mais poupudo. O Flamengo ainda discute algumas situações e aí. Para pagar essa, é, essa multa à vista. Ainda tenta ali, quem sabe, de repente, comover um pouco mais o coração do River, mas é muito difícil que o River abra mão desse pagamento à vista da multa de 16 milhões de dólares. Do outro lado, também busca reforços para a defesa, como o Léo Ortiz, o zagueiro. Do Red Bull Bragantino conta muito com a simpatia do Tite, já o convocou quando estava na seleção brasileira. O Flamengo fez um aceno ali em torno de 5 milhões de euros é, pelo jogador com o Red Bull Bragantino. O Red Bull Bragantino quer um pouco mais, mas o zagueiro, ele até tinha falado ali quando enfrentou o próprio Flamengo no Maracanã, que sabia um pouco do interesse sobre pelo empresário, mostrou simpatia, tem o desejo sim de se transferir para o Flamengo, então está mexendo um pouco os seus pauzinhos ali para. É, tentar um acordo com que o Bragantino seja um pouco mais flexível para sair se transferir para o Flamengo e aí quem sabe reencontrar Fabrício Bruno e também o Tite no Flamengo para a sequência da temporada. Flamengo sonhando com zagueiro, meio de campo, tem aí o Dela Cruz também, mas quem sabe é um atacante uma possibilidade também, e claro, os laterais, os famosos laterais, Felipe Luiz se aposentou e tem um dilema da lateral direita, o Flamengo fazendo a sua movimentação no mercado. Mari, Bruno. Daí você me pergunta, e o De La Cruz, vem ou não vem? O negócio melou, não melou, está em andamento, como que está? Então vamos lá, saiu uma atualização há 26 minutos, é, com essa matéria, tá no GE. Saída de De La Cruz, alvo do Flamengo. Abre aspas, dia em que decidir partir, seremos gratos, segundo aí o dirigente do River Plate, né? Ele que fala em tom de gratidão sobre o meia uruguaio La Cruz. Porém, garante que não recebeu proposta. Como assim não recebeu proposta? Cara, mas. É, se ele falou, tá falado, né? A novela entre De La Cruz e Flamengo continua sem previsão de último capítulo. No Rubro Negro, o clima continua de otimismo para a contratação do meio a uruguaio de 26 anos por 16 milhões de dólares. Cerca de 80 milhões de reais hoje. Na Argentina, o nos bastidores. Ainda é bem mais cauteloso. Negam qualquer proposta, embora o River Plate venha dando algumas pistas sobre o futuro do jogador. É. O técnico do River já falou, agora o presidente do River falando também, o dirigente, né? Galera, até aí. Daqui a pouquinho. Sai o anúncio oficial da contratação de Dela Cruz. O Flamengo vai contratar esse cara, velho. Tem que contratar esse cara, é muito bom e tem que jogar no Mengão junto com a Rascaeta. Os dois juntos. Salve Maria, já pensou? Valeu, galera! Antes de sair do vídeo, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho. Saudações, Ubu Negras. Fui!